vai repetir em casa comigo. Vamos passear. Vamos passear. Agora nós dois. Vocês não vão resistir, não. Vamos lá. Vamos passear. Vamos passear. Vai ficar repetindo isso até umas horas mais tarde. Olha a velocidade. Tá vendo aí? Comprou por causa de quem? Minha delícia. Vai, Mulher Maravilha, puxa o barco. Vai, meu filho. O barco tá lua ali. Vai, meu filho. Vai, Iemanjá, puxa. Que forma que você fazer aí, homem? É o que é isso, hein? Um castelo, é? Não fizesse isso, não, amigo. Fiz. Ai! Ei, tô brincando, Lucas! É meu celular! Pega aí! Porra, brincadeira, pô! Meu celular é novo, viu? Pare, pô! Maricagem, Lucas! Eita, cara! Aí, pô! Ei, palhaçada! Ei! Ei, vocês estão do lado de quem? Eita, pelo amor de Deus, pega! Olha o tio brincando! Pronto! Ei, tá bom! Outro trabalho de pagar, não, hein? Tá bom, menino! Ai, mas eu não vou ter filho nunca! Para! Tá bom. Já deu, tio. Não... Ah, não sei não. Não sei dar criança não, porque... O tio vai jogar forte, vai derrubar a criancinha. O tio vai jogar forte. Menino, não é que eu sou sexy mesmo? Se parar pra analisar, eu sou realmente sexy. Botei na cabeça agora, eu sou sexy. Não me mudou não, mas eu tô acreditando já. Não, sexy mesmo, tá a foto que eu postei. Tô me desejando. Bem gostoso. Vem cá, faz biquinho pra mim, faz. Vamos ver a foto, vocês veem que delícia. Vamos. Na cachaça, né, menina? Beijo pra onde? Sergipe, né? Ribeirão, tô com saudade, viu, Aracaju? Meu estado, você aí, então se enfiou aqui, cadê você? Beijo, Sergipe. Ei, guarda aqui meu celular, hein, meu bichinho. Vamos me desejar lá na minha última foto, vamos? É sério, me desejem mesmo, assim. Digam coisas tipo, que quente, hot. Você devia fazer um filme, nu, não sei. Fazer uma capa da Playboy, sei lá. Postei agora, a foto ficou linda, nu. É foto nu, viu? Menino, e os dois encangados 24 horas. Ó. Gostou do meu barco, tio? Gostou? Gostei! Ei, é meu! Mas não pode... não pode coisa não, barco do tio, viu? Já foi, já voltou toda molhada. Né? Cuidado, pode quebrar, né, tio, né? Não tem nada a ver não, mexer aí não. Vem brincar aqui, grande suporte. Gostou do meu barco? Você gostou? Gostei, então foi muito legal ter uma cozinha, a cozinha e uma mesa. Ótimo, quando eles descobrirem que não é meu, vai ser um problema. Mas aí, outra história, não precisamos contar, né, queridos? Vocês gostam do tio Carlinhos? Oh! Pronto, ganhei as crianças. Pode brincar. Se me pedir pra vir amanhã, a gente se lasca, porque o dono não vai deixar. Isso foi só hoje mesmo, né? Como é? O papai do céu que tá lá em cima. Sim, e aqui embaixo também, você sabe. O papai do céu cuida da gente. O tempo todo. Tá? O tempo todo. Viu? Ah, gente. Como é, de novo, que eu não ouvi, não. Aí você pergunta por que os pais são tão abençoados, né? Já
Mas a cara de felicidade dessa cristã nos eventos é sempre maravilhosa. Tá sempre com essa energia boa, essa energia positiva, essa energia que agrega. É impressionante, felicíssima. Ó, traz uma luz, né? Pra... Ó, deu um sorriso de canto e boca, já saiu. Já. Tá massa aqui, viu? Tá massa. Tá uma energia, assim, impressionante. Tá um negócio, assim, absurdo. Aqui a gente contagia, aqui a felicidade reina. Aqui a gente gosta de felicidade, né? Todo mundo muito bem. Meu Deus do céu, bem Deus Pai Todo-Poderoso. Meu amor, que tanto de maquiagem é isso na cara, menina? Pra isso? Já passou o Halloween, bonita. Ó. E fez uma pranchada no cabelo. Olha pra isso, porque é pó. De longe, viu? Como é, querida? Tá amassada. Entendi, foi nada. É o quê? Correta. Entendi. Correta. Correta. Como é? Só porque eu tô aqui. Não, aqui. Vai dizer que tem comida. Pode dizer lá em casa que não tem. Aqui cara. A gente come bem, amei. Vem, Beto, traga mais. Isso, aqui a gente come diferente da sua casa, bebê. Oh, cuscuzinho. E esse cuscuz é uma delícia. Depois eu revelo a receita dele pra vocês, viu? Cachorro quentezinho, bolinho. Traga mais, meu filho. Traga, Zé. Bota pra quebrar, que aqui tem fartura. Do que adianta ter mármore e não ter o que comer? Começou a trazer agora, viu? É. Começou a chegar agora, ainda vem muito mais aí. E finaliza dizendo o quê, senhor? Senhor Carlos. Isso, traga. Vaza, que aqui a gente come bem. Bom apetite pra vocês que vai jantar em casa, tá, gente? Deus abençoe sempre a mesa de vocês fácil. Agora tem comida, viu? Bem servidas, viu? Jesus mandou dividir todo, não. Tem muita porta. Que foi, Henry? Eita, pegou. Na gaga pegou o lugar da criança, a gaga. É debochada, viu? E não sai de jeito nenhum, ó. O menino pegou. Você pegou o lugar do menino? É você, querida. Você devia ter trazido seu boy pra cá. Você falou comigo? E eu? Como é, meu amor? Deixei no vácuo. Ele já conheceu a sua mãe? Vai levar pra conhecer? Mas só uma resposta só, gaga. Tô tão direto, objetiva, minha filha. Pelo amor de Deus. Ei, a sertaneja mais seguida do Brasil é minha amiga aqui, né? Pra quem não sabe, né? Tami, entendeu? E daqui a pouco vai ter um proibidão de sexo com a gente, tá? Simone, daqui a pouco tá chegando 15 milhões. Vamos ajudar pra ela chegar mais rápido. Vai ter perguntas dele de Cacá. Sigam minha amiga, que todo mundo já segue. Aqui, ó. Minha bichinha chegando a 15 milhões. A maior desse Brasil já é, entendeu? Pode seguir aí. Aí merece. Pode seguir, vamos mostrar. Entendeu? Hoje tô enchendo o saco você seguir o povo, mas Simone merece de verdade, sabe muito bem disso. Minha amiga me fez chegar até aqui também junto. Ei, gente, outra coisa. É, pessoal, eu vou fazer minha turnê na Europa, né, Cacá? Então, assim, as cidades que eu vou, semana que vem, vou pra Paris, certo? Pra você que é de Paris aí, avisa que eu tô voltando aí, vai ter show. Arrasta o dedo pra cima aqui, vai ser meu show aí pra vocês, brasileiros. Eu botei o link de Paris na outra, certo? Pra quem não for da Europa, pode pular nesses stories que vai ser só a divulgação do meu show mesmo na Europa, viu? E se alguém tem alguma família que mora lá, avisa que eu tô chegando. Próximo link é de qual cidade? Lisboa. Arrasta aqui pra cima. Arrasta o dedinho pra cima. Ingresso. O próximo é Düsseldorf, na Alemanha, viu? Alemanha, quem tiver parente na Alemanha, avisa que eu tô indo pra lá fazer meu show com a Vila. Arrasta aqui, tem ingresso aqui, ó. Faça o... Ixi, nada a ver, nem assentou. E o próximo é Zurique, viu? Zurique, aqui, arrasta pra cima. Suíça, Zurique na Suíça. Ingressos só pode aqui, ser ó. Na Suíça, só tem lá, né? Só tem lá, hein? É. Eu vou saber falar alguém vai dispor lá. Sobral na minha cidade também tem. Não tem nada a ver. E Amsterdã, menina, Amsterdã. Ah, eu sou louco pra conhecer essa cidade, que diz que é a cidade das flores, né, Cacá? É flores em tudo que é lugar, né? Sou louco pra conhecer, sempre quis. Arrasta aqui Amsterdã, vamos embora. E a próxima é... Dublin. Cadê? É. O link da Dublin tá aqui também pra vocês. Espero todo mundo lá, viu, meu filho? Tá acabando já. Pelo amor de Deus, vou vender meu peixe, que é meu dinheiro pra pagar a casa, né? Os dois últimos, prometo, não me matem. Londres, aqui pra vocês, arrasta pra cima, aquela coisa. Todos vocês já sabem, hein? Tô me dando agonia já. Vamos, tem mais um, só mais um, né? Só mais um. Pronto. Aqui é Londres. E pra finalizar, quando acabou, Porto, certo? Arrasta aqui pra cima, Porto, tô chegando, acabou essa... Portugal, Lisboa e Porto, corram pros dois shows, viu? Tá bom, vamos embora, tô esperando todo mundo lá. Vai ser lindo. Vamos embora. Arrasta aqui. Pronto, acabou. Gente, deixa eu parabenizar meu amigo Álvaro. Que é um ser humano maravilhoso, que tá completando o ano hoje. Gostaria muito de estar lá com ele, mas tinha visitas aqui pra receber. E vocês sabem o amor que eu tenho pro Simone, é igual uma mãe. E ela queria vir descansar, por isso que eu estive na sua festa. Mas eu te amo, Álvaro.
Mas que Deus cubra de bênçãos na sua vida e que você seja muito, muito feliz mesmo. Parabéns pela festa linda. Tô acompanhando tudo aqui pelos stories. Sucesso, meu irmão. Deus abençoe. E pra todo mundo que tá completando o ano hoje, parabéns também. Tô só esperando sexóloga chegar pra começar a putaria aqui.